Olá pessoal, a Central do Telespectador do hoje sábado está no ar com muitas pessoas pedindo talk show de rua na cidade delas. Vamos começar com a Bianca Samuel. Olha a Bianca aí, gente, ela quer um talk show de rua em Birigui. Ô Bianca, é o seguinte, nós já fomos para Birigui, se não me engano, nós já fizemos uns dois talk shows de rua aí em Birigui. Mas quem sabe um dia a gente volta, logo logo pode ser que tenha aí em Birigui. Então fica de olho na nossa fanpage, porque aí a gente coloca a cidade antes. Você já vai saber para onde a gente vai, se for em Birigui, a gente quer que você esteja lá. Ok, Bianca? Obrigado pela audiência. Agora tem também o Gabriel, olha aí, o Gabriel Ferreira. Ele também quer talk show de rua na cidade dele, que é Dracena. O Gabriel, é o seguinte, Dracena a gente ainda não foi, mas está na nossa agenda das próximas cidades. A gente tem gravação em José Bonifácio logo, logo depois, se não me engano já é Dracena. Fica de olho na nossa fanpage, que a gente avisa também uma semana antes para onde a gente vai. Ok? E é o seguinte, gente, na semana que vem tem talk show de rua na Expo 2016 em Araçatuba. Está imperdível, sensacional. E ainda no mês de julho tem talk show de rua em Brejo Alegre, nós já gravamos, e também está hilário, gente, vocês não devem perder. E é o seguinte, a Central do Telespectador fica por aqui.